ainda tem o delivery. Burger One, boa noite. Três Monster, mais alguma coisa? Seu nome? Tá ok, 45, 60 minutos, tá, Meire? Saiu um jacano? Saíram dois. Aonde? Eu não vi? É a mesa 3. Ô, meu chefe, já tá guerra. Só um minuto, chefe. Só um minuto, chefe. Já tá guerra. Eu não quero que as pessoas comem um sanduíche frio, hein? Olha, a única solução que eu tenho aí, gente. Me desculpe, não tem talher. Um garfo cada um. E o faca da casa, ó. Michel, preciso de talher. Preciso urgente que alguém dê um jeito nessa luz, sério. Cara, eu dou assim que eu terminar isso aqui. Senão a gente não tem como atender mais lá na frente. Tá, volta pra lá. Então... Desse jeito aqui não dá, não. Não, eu dou jeito nessa luz. Mas deixa eu só terminar isso aqui. Já tomamos uma coça ontem, estamos tomando a coça hoje de novo? Não, não vamos. Vamos, quer tomar coça? Não, já estamos tomando já. Não, estamos tomando não. Com licença, chefe. Não é não. Não é pra dar avisado. Com licença, eu substituí o que eu não fui dar avisado, fez não. Aqui com vocês. Com licença. Obrigado. Ok. Vamos! Está difícil atender as mesas, preparar os lanches e manter a cozinha em ordem. Com tanta coisa, o pedido do delivery foi simplesmente esquecido. Ô, Michela, vovó, chegou um delivery agora? Sim. Ninguém me deu ainda? Dá uma força lá. Vai ver agora o que acontece. Prepara a moto, vai ser o mais rápido possível. Aqui. Quando é que vai fazer o delivery aqui? Priscila, oi. Os três monstros daí agora, por favor. Tô fazendo agora. Delivery primeiro agora. Delivery primeiro. Bom, segundo dia, desorganizado, ruim, mas é ruim. Eu tentei explicar como se faz um hambúrguer, mas parece que ninguém entendeu. O dono tá nem aí, pedido de delivery, 40 minutos, nisso aí, o motoboy tá aqui parado. Esse cara que ganha a comissão, vai vender o moto em breve. Você não vai pisar mais. Sempre demora desse jeito a delivery? Sempre. Valeu. A gente não consegue atender delivery em menos de uma hora. A gente não sabe onde exatamente a gente consegue corrigir para reduzir esse tempo sem perder a qualidade do produto. Menina, boa sorte, viu? Se o cliente não te bate, você vai ter muita sorte. Valeu, Iago. Vai lá. Cuidado, hein? Tá chovendo. Como tá aí, Adriano? Tudo certo? Carne fechou? Sobrou só essa daí, Michel. Beleza. Beleza. Michel, vou botar esse molho na geladeira, tá? Pode guardar. Mas os problemas não acabaram com o fim do serviço. Telefone. Beleza. Burger One, boa noite. Qual o seu nome? Uma cliente liga pra cá falando que a carne tinha ido crua e a batata tinha ido fria. O Jacan pega o telefone da minha mão, muito puto. O que aconteceu com a senhora? Tá. Tudo bem. Desculpa, viu? A gente vai fazer de novo, vai mandar de novo pra você. Obrigado pela compreensão. Obrigado. Ah, vou fazer três Jacan. Oh. Vamos lá. Eu acho que nessa hora é a gota d'água pro Jacan, que ele chama pra ele a responsabilidade e resolve. Liga essa churrasqueira no máximo. Cara, é muito constrangedor, porque o Jacan entra, menos de 15 minutos ele faz a carne, monta o hambúrguer, embala, delivery, e a gente fica aqui com cara de taxa, sem falar o quê? Com 5, não consegue fazer o trabalho que um fez em 15 minutos. O que eu vou fazer agora, eu nunca fiz de minha vida. Nunca entreguei comida na minha vida. Eu vou fazer isso porque eu acho que precisa fazer. Certo. Agora é o seguinte, eu vou voltar amanhã, mas eu não sei o que eu vou fazer com você. Realmente eu não sei. Porque hoje foi um desastre, de novo.
trabalhar, a gente conversa. Ele sai bastante decepcionado com a gente. É um pouco frustrante, porque demos o nosso melhor, não só eu, como todos os funcionários. Tudo bem? Muito preocupado com o futuro do Burg One, sem saber se vai conseguir resolver os problemas, Jacquin sai para fazer a entrega. Tudo bom? Estou procurando a Kátia. Sou eu. Burg One. Olá. Boa tarde. Como vai? Tudo bem. Meu esposo. Um prazer. Então, espero que você vai desculpar a gente. Fiz outro sanduíche. Uma roceta meu. Ah, tá quente ou não? Tá quente. Tá quente? Tá. Tá quente. Agora tá quente. Tá quente. Lógico, é pra o quê? Tá bom? Tá bom. Obrigado pela compreensão. Desculpa, mais uma vez, desculpa. Em nome da equipe do restaurante, estou pedindo desculpa a você. Tchau, gente. Obrigada. Meu Deus do céu. Olha aí, gente. Entregar comida para o lixo, é melhor ficar em casa. Obrigado mais uma vez, tá? Tchau, tchau. Nunca tinha passado por isso, de ter que pessoalmente entregar um delivery. Senti chateado, fiquei chateado por isso. Poxa, e agora? Aonde é que eu vou chamar um táxi aqui?